Inscreva-se no canal. Trepadeira Azul. É uma espécie de ave da família das trepadeiras. É encontrado na região temperada da Ásia e da Europa. É um pássaro de canto melodioso. Tem as partes superiores cinza azulado, e a linha do olho de cor negra. Seu habitat preferido são florestas, com árvores antigas e de grande porte. Fazem o ninho em buracos nas árvores. Comumente em ninhos abandonados, e às vezes em fendas naturais. Se alimenta principalmente de insetos. Mas durante o outono e o inverno podem comer sementes. Tem 14 centímetros de comprimento e pesa entre 20 e 28 gramas.